Can you tell her from the My beloved is a
Shakira faz? Vai pedir a Shakira que faz? Tem gruda, chapalete, de pirata, tem plantio pra ele. É brincadeira. Pirata precisa de tubarão, muito foda da. Tem plantio. I think it's gonna look good in my room. No, I'm playing soccer, it's my room. This is for a tall man, Tyler. Brandon. No, I'm taller than him. Brandon's the taller man. Brandon's the one that's gonna get it. $5 gift card. Wow. What's it to? Woo! Am I nice? From you? Olha bem, tá? Ó, ele não joga do lado, né? O Lobo, ele não, cara. Ele tá muito chique, viu? Muito chique. Ó, põe na pacoteira aí. Bora. É só pacoteira. Ah, dá uma essa. Você bota, dá uma. Wow! Enrique! Guess what? Enrique! Check and buy! It's just! What do you got? What do you got? What do you got? Emily! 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 Wow, M for Emily! Wow! Pega os papéis! Juicy! Juicy! Wow! Que chique, Emily! Deixou três papas de glitter pra fazer essa roupa. Já viram? Uau! Uau! Olha o jeito! Uau! $3 gift card! A gift card! A gift card! Hey, it could be one. $2. I should have opened it. You ask a 400. O pai, acorda a mãe pra mim. Oi, acorda a mãe. Oh, that's the power. How crow. $30! Você dorme com o papai, você tem que dormir no quarto do papai. Não, meu pai. Como que dorme com o papai? Meu mamãe. New controller. It's a new controller. Puxa. It's a new controller. Same thing though. I just said it. No. Wow. Same color, same thing. Hey, Andrew. Wow. Não, é uma blusa. Não. É um sapato.
Queen. Não. É uma jaqueta? Não é, não. É um engagement ring. É um colchão Queen. É um computador, é um computador. Computador. Um anel. Oh! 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 Começou na joia já? Deixa eu ver. Ah, ah,